de 13 participações, perdão, em semifinais. Esse é o grande assim pro meu irmão, bateu pra ele. Aí o baixo da porta. Baixou essa porta. Davi Luiz, vai começar o Thiago Silva, então com os caras ali pelo bonito toque de cabeça do Flamengo, girando ali, fazendo o toque. Vamos embora, menino! Adiantou de boa! Pé direito, bateu! A bola não caiu! Fazendo a saída, ele não tem